Fala galera, Rodrigo Sângelo, diretamente aqui de Portugal, e hoje eu quero compartilhar com vocês, tá? A experiência do Felipe, tá bom? É um brasileiro recém-chegado aqui em Portugal, que ele veio para Portugal com contrato de com visto de trabalho, é isso, Felipe? De procurar trabalho. De procurar trabalho, né? Então é assim, galera, uma pessoa me indicou ele, hoje ele trabalha com a gente, né, Felipe? Sim. Tá gostando ou não? Tô muito. Tá quanto tempo na empresa já com a gente? Vai fazer 2 meses. Top, top, né? Experiência sensacional. Já segui a gente nas redes sociais aí. E eu vou contar um pouquinho da história deles pra vocês rapidamente. Vamos lá, Felipe. Mas vem cá, se apresenta aí. Fala pra galera quem é você. Meu nome é Felipe, tenho 35 anos. Estou em Portugal vai fazer 3 meses. Você é casado, Felipe? Sim, casado. Minha esposa Natália e tenho um filho de 10 anos. Boa. E como é que foi essa questão? Como é que foi o processo pra você vir pra cá? Com visto de trabalho, é um processo difícil, é um processo demorado, como é que foi, Felipe? Então, assim, para você fazer por conta, para mim eu acho bem difícil, então eu paguei uma assessoria de uma Boa. Advogada, aí foi mais fácil. Tem um processo fez todo o trabalho para você, né? Sim, todo o documento. Boa, e levou quanto tempo, desde que você começou o processo, até finalizar o processo? A partir que você entrega os documentos na VS Globo, demora uns 45 dias para você pegar o visto. O visto. Você precisou ir no consulado português no Brasil? Não. Mandei pelo correio a documentação. Boa. E o consulado retornou para você? Isso. Depois desses 45 dias, depois de quanto tempo você demorou para você estar vindo para Portugal? Um mês, né? E desde que você projetou vir para Portugal, o processo todo demorou quanto tempo? Começou esse pensamento, vou trabalhar em Portugal. Como é que você via Portugal? Uma esperança para você? É isso? Era um sonho desde quando eu comecei quando casamos e minha esposa, de um dia morar na Europa. Que top, cara. E o projeto, assim, nós somos evangélicos, né? Graças a Deus. Nós ficamos em oração aí 2 anos e tudo. Maravilha. Passo a passo, como foi Deus, foi movendo. Quer dizer, o caminho, pedindo uma orientação a Deus para que tudo desse certo. Isso. Mas você fez um planejamento. Sim, planejamento. Não foi do dia para a noite, vou fazer isso, fazer aquilo outro. Você fez tudo consciente, né? Sim, 2 anos planejando. Boa, isso que é importante. E quando você sabe que muitos brasileiros estão vindo para Portugal, alguns vêm com visto de empreendedor. A grande maioria vem como turista, muitos vêm para cá sem planejamento. O que você pode falar para quem está vindo para Portugal que sem um planejamento vai encontrar facilidades aqui? O que você pode falar, Felipe? Assim, sem planejamento é difícil. Igual eu demorei mais ou menos um mês, mas eu vi relatos que tem pessoas que demoram 5, 6 meses para arrumar trabalho, né? Então tem que se planejar bem. Felipe, você sabia que você é praticamente a primeira pessoa, né? Um seguidor, mas é a primeira pessoa que veio comigo com esse visto de procura de trabalho. Galera, foi até interessante que uma pessoa, quem indicou você foi um outro seguidor, né? Sim. Tem uma mosquinha que não a gente aqui. Então é assim, foi uma outra pessoa, né? Foi uma outra pessoa que também trabalhou comigo, que mandou meu contato pro Felipe. E o Felipe mandou mensagem para mim, né? Sângelo, como é que foi, Felipe? Tô precisando muito de trabalho, né? Eu tô com visto de trabalho, né? E eu preciso desse trabalho, né? Minha esposa tá no Brasil, né? Eu tenho meu filho lá. E eu quero muito, né, esse trabalho. Eu preciso muito desse trabalho. E se mostrou muito experiente. Você falou que foi militar no Brasil, né? Sim, foi militar pelos 7 anos. 7 anos no Exército Brasileiro, cara? Muita experiência também, né? Sim. Foi pro Haiti, foi pro Rio de Janeiro. Epa! É mesmo, cara? Rodou bastante lá, né? Sim, no terremoto, inclusive, eu tava lá. Onde morreu 2 pessoas no pelotão. E no Haiti? Sim. É mesmo, ô Felipe? Boa experiência, hein? Sim. Galera, Felipe, o que eu falo pras pessoas. Portugal é um país tranquilo. Sim. É um país, pode-se dizer, maravilhoso para se viver. Mas requer ter um esforço mínimo para que as coisas aconteçam aqui. Verdade. Não é? Você chegou aqui, já está com o seu apartamento? Como é que tá isso, Felipe?
Isso, é... O apartamento eu já aluguei, eu estava no Brasil. Você fez um relocation? Isso. Boa, boa. É planejamento, né, pessoal? Planejamento. Vim com planejamento. Fez com o Léo, é isso? Isso, com o Léo. Boa, boa. O Léo também. O Léo é o parceiro nosso, pessoal. E assim, é... você mora em Miradai, né? Isso. E as pessoas têm muita curiosidade para saber quanto está o arrendamento aqui. O seu apartamento é um T1, é um T2? É um T2. Isso. E quanto você está pagando nesse arrendamento? Pagou 300 euros. 300 euros? Isso. Top, top, top. Precisou dar o quê? Um mês de renda, um mês de calção? Foi isso? Foi, eu paguei 900. 900. Isso. Dois calção e uma renda. Isso. Boa, boa. Ótimo. E o apartamento, você gostou do apartamento? Tá bem localizado? Bem legal, o local é sensacional. É, moro, acho que é 200 metros da gruta, 400 metros do mercado Pingo Doce. O local é sensacional. Galera, o planejamento faz toda a diferença. Quando a gente fala para vocês sobre planejamento, sobre ter conhecimento, sobre saber chegar no país, sobre ir para o lugar certo, ir para o interior, seguir o percurso certo, ter um norte, as coisas são diferentes, essa é a grande verdade. Outra coisa, quer dizer, é um T2 por 300 euros. Eu tenho o carro dele ali ainda, que posso mostrar o teu carro? Pode. E depois, no final do vídeo, eu vou falar quanto que ele pagou no carro dele. Mas o que você está achando? Quanto tempo de Portugal, Felipe? Vai fazer 3 meses agora. Né? 3 meses, isso, né? Faz 3 meses. E o que você está achando de trabalhar aqui em Portugal? É o seu primeiro trabalho, né? É o meu trabalho, mas assim, aqui o pessoal gosta de esforço. Tem que trabalhar. Tem que trabalhar. Parece que foi Deus mesmo. O trabalho é sensacional, gostando bastante. Graças a Deus. Uma área que eu sempre sonhei, né? Até no Brasil, mas nunca tive a oportunidade de trabalhar em fábrica. E aquela coisa que as pessoas falam que aqui o brasileiro é escravo. Você tá vendo isso? Você é escravo não, lá? Não. É tratado igualmente como todos. Boa. Se tiver a oportunidade de fazer uma formação, sim, você faz? Sim. Já chegou a fazer alguma ou não? Não, tá esperando abrir o... Mas vai fazer. Lá, vou fazer. Ok, ok, ok. Fico feliz. É, você agora essa semana vai onde? Eu vou no CEF. O que você veio buscar aqui com a gente hoje? A carta patronal. Aí, ó. Tá aí. Tá aí no CEF, né? Isso. Já pegou seu contrato, tá tudo ok, tudo certinho, não é isso? E o dinheirinho caiu na conta certinho ou não? Caiu. Tem que cair. Mas senão... eu esperava. Se não, dá ruim, galera. É. Mas vem cá. Rapaz, você já tá com o bolso cheio de dinheiro aqui em Portugal, hein? Poxa. Já chegou aqui há pouco tempo. Então, mas vamos lá. Quer dizer, 3 meses, vai fazer 3 meses aqui em Portugal. Já está trabalhando. Já está com seu apartamento. Já tem a sua viatura, já tem o seu carro ali. E agora você vai no CEF pegar a residência. Pegar a sua residência. 3 meses. Ok. Você tinha quanto tempo para ficar com esse visto de trabalho aqui em Portugal? Ele venceria setembro, né? Que são 120 dias. Ok, ok. E você ficou. E você chegou aqui e ficou com os braços cruzados, dormindo até 10 da manhã? Não, né? Todo dia. A cidade inteira eu fui mandando currículo, até a cidade onde eu não morava, em Leiria. Onde eu vou, congrego numa igreja. Boa. Tem currículo em todo lugar. Top, top. E outra coisa, galera. Bota uma coisa na sua cabeça que nada cai do céu. Tem que haver muita determinação, muita perseverança. Você tem que ir atrás dos seus objetivos, tem que se conectar com pessoas. Inclusive, a comunidade que ele frequenta aqui em Portugal, em Leiria, que ele está falando, eu tenho amigos que é de lá, não é isso? Sim, sim. E esses amigos de lá, eles trabalham aonde? Na Vida Oblá. É, né? É isso, trabalha com o Sângelo lá, né? Melhor empresa de Portugal. Ô, oh, glória! Realmente uma excelente empresa. O pessoal são pessoas bacanas. É, quando a gente fala sobre imigração, não é que o país não quer imigrantes. O país quer imigrantes que venham contribuir com o crescimento de Portugal. Não baderneiros, criminosos, entendeu? Pessoas que vêm para cá para assaltar, fazer baderna, fazer crime, cometer série de atrocidades. Não, não é desse tipo de imigrante que nós queremos. E quando eu falo sobre imigrantes, não é sobre os brasileiros só não. Porque Portugal hoje tem imigrantes de toda a parte do mundo. É só você olhar para Lisboa, para vários outros lugares aqui de Portugal, ô Felipe, que você fica assustado, cara. Sabe? O brasileiro em si, a grande maioria, sabemos que são brasileiros. São trabalhadores.
sempre estão trabalhando, contribuindo com o crescimento. Agora, existem vários tipos de imigrantes. Quando a gente fala que tem que existir um controle para a imigração, veja bem como ele veio para cá, para Portugal. Ele veio com visto de trabalho, já está trabalhando. Quantos outros que vêm para cá sem expectativa nenhuma? Vêm para cá porque quer vir. Aí chega aqui, não quer trabalhar, quer se encostar em algum lugar, quer depender de ajuda de um, quer depender da ajuda da família que está no Brasil, volta para o Brasil frustrado, decepcionado, quer culpar o país. Sim, né, verdade, verdade. Esse é o problema. Gente está vindo querendo se encostar no país. Né? Meu, tem que haver, tem pessoas que já vêm para cá, Felipe, perguntando como é que faz para ganhar benefício aqui no país. É, olha isso, Felipe. É lamentável, sabe? E como é que tá o coração da esposa no Brasil para vir para cá, filho? Tá acelerado. Epa, tá acelerado, né? Logo já tá aqui, já tá pouco. E o que que você fala sobre a sua experiência de estar longe da família? O coraçãozão, velho, dói, mano. Dói. É difícil, mas é saudade, isso, né? Planejamento, né? Tem que pagar o preço, né, meu? Tem que pagar o preço. Tem que saber o que você quer, né? Quer seguir o propósito de Deus, tem que pagar o preço. Tem que pagar o preço. Pagando o preço, tá tudo certo. E você é exemplo disso, que está pagando preço e Deus te abençoa. Amém. Eu vou ali agora mostrar o carro dele, ele vai falar quanto que ele pagou no carro dele aqui, ó. Vem cá, galera. Olha aí, galera. Carro de luta, quatro portas, hein? Aí, ó. Farolzinho de milha, é o carro que ele usa para trabalhar, galera. Aí, ó. E ele vai falar pra gente quanto que ele tá pagando esse carro aqui, ó. Por quanto que você comprou esse carro? 400 euros. Preço bom. É gasóleo ou gasolina? É gasolina. Gasolina, né? Eu acho por menos de 800, 700 euros. Caramba, o farol de milho tá novo, hein? Você colocou, né? Não. Já vem nele? Já vem nele. Tá sim. Boa. Direito que veio. Top. E outra coisa, você... Econômico? É. Esses carrinhos, geralmente, motorzinho pequeno, sim, econômico, anda bem, né, cara? 20 euros anda a semana toda. Top, cara, top. Meu irmão, eu só tenho que te desejar pra você toda a sorte de bênção. Que Deus continue abençoando você, a sua casa, a sua família, a sua determinação. Sabe, galera, toda vez que eu vejo um imigrante chegando em Portugal com essa garra, com esse desejo, sabe, esse pensamento de vencer, eu lembro de mim, tá? Chegando aqui em Portugal há 6 anos atrás, né? Com os meus filhos, minha família, passando por toda aquela provação. E hoje nós estamos... E hoje a gente colhe um pouquinho daquilo que a gente vem plantando e continua plantando ainda, né? A gente procura trabalhar, tratar e ter esse contato com as pessoas que trabalham com a gente. É um contato humano, né? Um contato de parceria, né? Eu costumo dizer que a gente que trabalha junto, né? Nós somos parceiros, né? E a gente tem que tratar as pessoas com dignidade. Eu já passei por muita coisa quando eu cheguei aqui em Portugal, por muitos lugares que eu passava, que às vezes a dificuldade maior não era nem tanto o trabalho, mas o tratamento que eu recebia. O tratamento acabava machucando mais do que o próprio trabalho pesado. Então a gente procura fazer diferente dentro daquilo que a gente pode fazer. Eu te desejo toda a sorte de bênção, irmão. Que Deus possa te abençoar grandemente, continuar abrindo as portas para você. Quinta-feira vai no CEF. Sim. Já vai pegar seu documento? É. Já vai mandar a família vir? É. Deus te abençoe, galera. Esse é o Felipe. Quer deixar o Instagram aí? Hã? Você tem Instagram? Tenho. Tem, deixa o seu Instagram aí. Felipe Santana. Aí, Felipe Santana, ok? Quer mandar aquele beijo pra esposa? Beijo, amor, te amo. Logo, logo você estará aqui. Top, top. E aí, galera? Deus abençoe você, sua casa e sua família. Se inscreva no canal, deixe o seu like. E compartilhe esse vídeo com toda a gente. E a gente se vê por aí. Beijo no coração.